Oi, sou a professora Vilma e hoje daremos continuidade ao nosso estudo sobre a estrutura do poema. Anteriormente, já foi trabalhado sobre linguagem poética, estrofe e hoje falaremos sobre metrificação. A metrificação é a forma utilizada na poética para medição de versos, metro, sendo, portanto, o estudo dessa medida. Ela é feita mediante a escansão, que consiste na contagem dos sons e dos versos a partir de elevação de ritmo ou tonicidade das palavras. Em alguns poemas, percebemos versos regulares quanto à metrificação, isto é, todos os versos apresentam o mesmo número de sílabas poéticas. A contagem de sílabas poéticas obedece a duas regras básicas. A primeira é a junção sonora de algumas vogais no interior do verso. E a segunda, a contagem somente até a última sílaba tônica do verso. Para você compreender melhor, acompanhe a explicação registrada no quadro. Anteriormente, já falamos a respeito de verso e métrica, mas vamos recapitular. O verso é cada linha de um poema e a métrica representa as medidas dos versos utilizados. Mas afinal, o que é sílaba poética? Bom, a sílaba poética corresponde à unidade sonora, já que a poesia é um gênero textual feito para ser declamado, por isso é idealizada pensando em um ritmo. Isso significa que a sílaba poética é diferente da sílaba gramatical, pois ela leva em consideração não a gramática, mas os sons das palavras. Então, você tem divisão por sílabas gramaticais, que é feita de uma forma, e divisão por sílabas poéticas, que é o que nós estamos estudando agora. Vamos comparar com um verso? Você tem o verso de tudo ao meu amor serei atento. Olha, as palavras que contêm mais de uma sílabas foram separadas com um traço. E na contagem total, eu tenho 12 sílabas neste verso. Em contrapartida, na divisão por sílaba poética, já é feita uma contagem e um registro diferente. Primeiramente, você vai observar que a divisão é feita em barras. E a palavra atento, que é a última do verso, é contada apenas até a última sílaba tônica. A sílaba que vier depois da tônica no verso não será contada. Então, ficará assim: de, tu, val, meu, amor, serei, atento. Tem sílaba tônica. Se eu contar, então, ficarão 10 sílabas ao todo. Percebeu a diferença? Vamos lá. Mais um exemplo. Antes e com tal zelo e sempre e tanto. Observe que nas sílabas gramaticais, as palavras de sílabas elas são divididas com um traço, contendo no total neste verso 13 sílabas. Já no caso das sílabas poéticas, o mesmo verso contém no total 10 sílabas. Por quê? Porque o sonzinho aqui é que é levado em consideração. Então, eu tenho antes, e, com, tal,
zeli, sempre, tanto. Veja bem que eu falo zelo e emendo o som. O som vai ter uma junção entre a vogal O com a vogal I. Da mesma forma, na palavra sempre, vão ser unidas essas duas vogais. E eu contarei até a última sílaba tônica, que é tan. Veja bem, nós temos aqui mais um exemplo. Ó minha amada, que olhos os teus são cais noturnos, cheios de adeus, são docas mansas, trilhando luzes que brilham longe, longe nos breus. Apesar de não ter falado pausadamente, mas observa-se que algumas palavras terminadas em vogais e iniciadas com vogais, as duas são unidas em relação ao som. Veja bem. Ó minha amada. Percebeu que houve uma junção aqui? E as sílabas tônicas, as últimas sílabas tônicas de cada verso estão em destaque. E eu vou contar até elas. Então, eu tenho ó, uma, mi, duas, nha, três, ma, quatro. Portanto, eu tenho 4 sílabas poéticas. Se você fizer a contagem nos demais versos, todos terão 4 sílabas poéticas, sendo uma estrofe simples, com a mesma quantidade, ou seja, a métrica dela tem a mesma medida. Soneto de Fidelidade, Vinícius de Moraes. Eu tenho: de tudo ao meu amor serei atento. Observe que eu vou contar até o tem, dando um total de 10 sílabas poéticas. Antes e com tal zelo e sempre tanto, que mesmo em face do maior encanto. Quantas sílabas? 10 sílabas. Decassílaba. Delícia encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo em cada momento, e em seu louvor hei de espalhar meu canto, e rir meu riso e derramar meu pranto. Ao seu pesar ou seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure. E aqui você tem o restante, os demais versos deste soneto, que eu espero que você pare um pouquinho o vídeo e tente fazer a escansão deles. Confira se você conseguirá o total de 10 sílabas de cada verso. Veja bem, primeiramente você aprendeu que este texto trata-se de um soneto. Houve um conteúdo pensado pelo poeta, depois ele estruturou em 4 versos na primeira, 4 versos na segunda, 3 versos na terceira e 3 versos na quarta estrofe, sendo 2 quartetos e 2 tercetos. Além do mais,
a questão da divisão silábica, sílabas poéticas, que nós chamamos de escansão, e que dão no total de 10 sílabas poéticas. Então, quanto à metrificação, este poema é decassílabo. Cada verso contém 10 sílabas. Interessante, não é mesmo? Como o poeta pensou em cada detalhe para construir o seu texto? Os versos são classificados de acordo com as sílabas poéticas que apresentam. São eles: monossílabo, verso com uma sílaba poética, dissílabo, verso com 2 sílabas poéticas, trissílabo, verso com 3 sílabas poéticas, tetrassílabo, verso com 4 sílabas poéticas, pentassílabo, verso com 5 sílabas poéticas, hexassílabo, verso com 6 sílabas poéticas, heptassílabo, verso com 7 sílabas poéticas, octossílabo, verso com 8 sílabas poéticas, eneassílabo, verso com 9 sílabas poéticas, decassílabo ou medida nova, versos com 10 sílabas poéticas, endecassílabo, verso com 11 sílabas poéticas, dodecassílabo ou alexandrino, versos com 12 sílabas poéticas. Nossa! Quanta nomenclatura! Professor, eu tenho que memorizar isso tudo? Veja bem, você aqui está fazendo um estudo de noções básicas a respeito da estrutura do poema. Agora, para assimilar, para aprender todo o conteúdo, será necessário uma série de resolução de exercícios. E você verá que no decorrer destas resoluções, algumas sílabas poéticas são mais comuns do que as outras. Algumas até têm outras variações de nomenclatura. Então não se preocupe, aqui nós estamos fazendo reconhecimento, mas no decorrer dos estudos, da sua vida acadêmica, você irá assimilar cada um deles. Há também a outra possibilidade, que são os versos livres, que obedecem a padrões rítmicos variados. E esse recurso também é muito usado pelos poetas, principalmente os modernos. Vamos ver um exemplo. Poema tirado de uma notícia de jornal. João Gostoso era carregador de feira livre e morava no Morro da Babilônia, num barracão sem número. Uma noite ele chegou no bar 20 de novembro. Bebeu, cantou, dançou, depois se atirou na Lagoa Rodrigo de Freitas e morreu afogado. Manuel Bandeira, Estrela da Vida Inteira, Poesias Reunidas, Rio de Janeiro, José Olímpio, 1980. Aqui você nitidamente percebe que há uma diferença enorme entre a quantidade de sílabas poéticas de um verso para o outro. Portanto, não há aqui a mesma quantidade de sílabas, que nós chamamos são sílabas poéticas regulares. Por isso, nós consideramos reconhecido como versos livres, ok? Espero que você tenha compreendido toda a explicação. Lembre-se, o importante não é decorar as nomenclaturas, mas aprender através da prática, isto é, dos exercícios. E o nosso conteúdo não para por aqui. No próximo vídeo, você verá sobre rima e ritmo. Até a próxima. Tchau!